número regimental, declaro aberta a primeira reunião ordinária da Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável da primeira sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura. A presidência solicita os deputados e deputadas que façam registro biométrico no terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofícios da Secretaria Executiva do Núcleo de Órgãos Colegiados da SEMAD, encaminhando o relatório referente ao segundo ciclo de avaliação da governança do Conselho Estadual da Política Ambiental e também a nota jurídica da AGE, número 6.236/2022, que trata da competência para a realização de controle de legalidade de atos e decisões das unidades colegiadas do COPAM. E convidando para a reunião ordinária de plenário do COPAM, a realizar-se hoje, 15 de março, às 14 horas, de forma inteiramente remota, sendo necessária a confirmação da presença para o recebimento do link da videoconferência. Em meio da Secretaria de Meio Ambiente de Riacima, convidando para a inauguração do Centro de Educação Ambiental, Sala Verde Manuel Abelha, dia 20 de março, às 9 horas. O centro foi aprovado pelo Ministério de Meio Ambiente e, ao longo do ano, promoverá oficinas e temas variados e temas ambientais. Ofício da senhora Valéria Cristina Rezende, secretária executiva do Conselho Estadual de Política Ambiental, solicitando a indicação de um conselheiro titular e dois conselheiros suplentes para compor o plenário do COPAM no mandato 23-25. Ofício do senhor Júlio César Regino Mendes, solicitando que a comissão estude a possibilidade de realizar audiência pública para debater medidas cabíveis acerca da situação da gestão ambiental no município de Pirapetinga, que aponta para fortes indícios à afronta à Constituição Federal e legislações infraconstitucionais. Anexo ao ofício, encaminha cópia de representação nesse mesmo sentido, protocolado do Ministério Público de Minas Gerais, solicitando providências. Segunda parte da reunião, passa-se à primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. A presidência retira de pauta os projetos de leis números 25, 28, 55/2015, 34, 18/2016, 24, 76/21, todos em primeiro turno por falta de pressupostos regimentais. Ô, Caminha, substitutivo, você põe a Ione para assinar o substitutivo. Uhum. Ah, tá, recebendo todos. Depois... Ah, tá, aqui é requerimento, né? Secretaria de... Você viu aí? Você viu aí? Tá. Mas esses aqui eu posso receber e aprovar também imediatamente. Sim, é porque esse aqui tá. É a terceira fase. Beleza. Está fazendo outro para nós? Você viu? Ah, o que está fazendo? É que esses... Quando não abriu a reunião, você viu esse? Nós vamos entrar nessa fase aqui. Está pedindo para a SEMAD anular a concessão da licença ambiental. Não, para anular não. Todas as medidas necessárias, a revogação. Para anular. É
que seja o tratado de guerra. Não, é que os projetos, ele está voltando, porque eu não tinha, você já tinha lido, parecia a gente, não foi distribuído. Suspendo para entendimento. Ela está argumentando para pedir para revogar uma vez que o impedimento está em desconfiado. Mesa, requerimento da deputada Ione Pinheiro, pedindo a retirada de pauta do requerimento 255/2023. Em votação, requerimento. Para encaminhar. Não, pela ordem, presidente. Pela ordem. Eu queria... Muito bom dia. Gente, eu vou pedir paciência com vocês, porque eu estou aprendendo ainda as coisas aqui na comissão. Eu queria entender o porquê do pedido de retirada desse requerimento. Bom dia a todas. Bom dia a todos, presidente. Deputada, eu pedi para a gente ter também conhecimento, né, do assunto, porque hoje é a nossa primeira reunião. É só por uma questão mesmo da gente estudar, né, ler esse requerimento, ler o que está acontecendo lá. E quando pede que seja retirado de pauta esse requerimento, qual o prazo para ele retornar à comissão? É o prazo que a presidência definir. A presidência. Podemos estipular uma ideia de prazo? Porque eu apresentei também, a gente vai votar. Sim, o seu requerimento será recebido hoje e aprovado. Não, o outro que é um pedido de informação justamente sobre esse caso. A gente pode estipular, presidente, um acordo de que uma vez que chegue, encerre o prazo de resposta ao meu pedido de informação, esse requerimento da Ana Paula volte à pauta? Não, eu acredito que até a partir do momento que o seu requerimento for respondido, para a gente poder discutir, porque até vejo que esse requerimento já pede medidas para revogação. Sim. Então, a gente pediu a revogação de um licenciamento, que a gente não tem conhecimento de como ele foi feito. Então, acredito que a partir do momento que chegar o retorno da SEMAD, dos órgãos competentes, para a gente poder marcar. Essa é a minha proposta, que aí a gente talvez peça o retorno desse. Aí a gente vai retornar. Pode ter certeza que essa presidência vai colocar em pauta as votações, os projetos, requerimentos de todos os deputados dessa casa. Tá certo. Obrigada, presidente. Obrigada, Ione, pela explicação. Em votação, requerimento, retirar de pauta. Os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Eu vou me manifestar em contrário, porque eu já conheço o caso. Sim. E já concordo com a revogação, mas eu entendo a posição de vocês. Registro o voto contra da deputada Bela e está aprovado a retirada de pauta. Em votação, os requerimentos número 279/2023. Que requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável o pedido de providências para avaliar impactos ambientais decorrentes do desabamento de um barraco às margens da MGC 369. Em votação, requerimento. Os deputados e deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento 396/2023. Requer seja formulada manifestação de apoio ao movimento SOS Mata Atlântica Jardim América pela relevante atuação em prol da preservação ambiental.
Em votação, requerimento. Os deputados e as deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Agora os outros, né? Ah, tá. Sobre a mesa, pareceres de redação final dos projetos de lei 2698-2021, 3654-2022 e 3696-2022. Em discussão, os pareceres. Encerrada a discussão. Em votação, os pareceres. Desculpa. Deputados e deputados. Os pareceres sobre projetos de lei? São pareceres de redação final de projetos aprovados já no plenário. Anteriormente, de utilidade pública, e que a última fase é a aprovação da redação final. Tá bom, obrigada, gente. Vou pedir paciência comigo, mas nós vamos chegar lá. Sem problemas. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer de redação final. Passa-se à terceira fase da ordem do dia, que compreende recebimento, discussão e votação de proposições dessa comissão. Sobre a mesa, o requerimento dos deputados. Esses aqui são... Eu já posso ler todos e tem que botar em separado, né? Pode. Você pode ler todos e pedir para destacar todos. Pode ler todos. Comunico aos deputados e deputadas que eu farei a leitura de todos os requerimentos. Esses requerimentos já foram apresentados e poderia ter sido recebido na reunião anterior, mas como não houve a reunião, hoje eu já farei o recebimento e colocarei em votação. E alguns requerimentos que chegaram esta semana, como não tivemos tempos ainda, irei receber para posteriormente a gente aprovar ou rejeitar os requerimentos. Então, requerimento de comissão número 71, deputado Ione Pinheiro, subscreve, requer Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, 5º Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater com a Petrobras e demais autoridades o serviço de remoção de macrófitas na Lagoa Betim, Ibirité e Sarzedo. Requerimento 84/2023 da deputada Ana Paula Siqueira. Deputada, subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, 6º do Regimento Interno, que seja realizada visita à área da Mina de Conquista, na empresa Embaçari, Mineração Limitada, no município de Barão de Cocais, para averiguar intervenções e atividade minerária no local e seus impactos no bairro, no município. Requerimento 79/2023, deputada Ana Paula, a deputada que subscreve, requer a Vossa Excelência no artigo 100, 5º do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater e apurar circunstâncias que envolvem o processo de licenciamento ambiental na área denominada Mina Conquista, localizada na Fazenda Bela Vista, em Barão de Cocais. Requerimento 161/2023, deputada Ana Paula, deputada que subscreve, requer, nos termos do artigo 100, 5º do Regimento Interno, ser realizada audiência pública para debater impactos ambientais decorrentes do licenciamento concedido à empresa Embaçari Mineração Limitada para exploração na área denominada Mina da Conquista, em Barão de Cocais. Requerimento 272/2023, da deputada Bela Gonçalves. A deputada subscreve, requer, nos termos do artigo 100, 9º, combinado com o artigo 233 do Regimento Interno, seja encaminhada à Superintendente Regional de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável do Leste de Minas, governador Valadares, pedido informações sobre o processo de licenciamento ambiental do empreendimento pretendido pela empresa Embaçari Mineração Limitada, a ser instalada na Fazenda Bela Vista, no município de Barão de Cocais. Requerimento de comissão número 59/2023, deputado Betão. Deputado subscreve, nos termos do artigo 100,
combinado com o artigo 233, regimento interno, seja encaminhado à Diretoria-Geral, Instituição de Florestas e Secretário de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, pedindo informações quanto ao valor dos recursos investidos a partir de janeiro de 2029 até dezembro de 2022, discriminando ano a ano em obras, manutenção, revitalização, construção do Parque Estadual Ibitipoca. E requer que seja encaminhado informações de demais investimentos e obras de estrutura. Requer ainda que seja informado qual o orçamento previsto para o Parque 2023, detalhando o montante a ser investido na área. Requerimento 298/2023, deputada Ione Pinheiro. Deputada que subscreve, requer, nos termos do artigo 100, combinado com o artigo 233, regimento interno, seja encaminhado ao diretor-geral do Instituto Mineiro Gestão de Águas, pedindo informação sobre a classe atual da qualidade da água da Lagoa de Ibirité, bem como para esclarecer quais ações e medidas têm sido tomadas para atingir a meta de classe prevista no enquadramento para este corpo d'água. Nos termos da deliberação número 1495, estabelece enquadramento do corpus d'águas na bacia do rio Paraupeba, deliberação normativa conjunta COPAM, número 6 de 2017. Requerimento número 58, deputado Betão. Deputado subscreve, nos termos do artigo 103, do regimento interno, seja encaminhado ao Instituto Estadual de Floresta e à Secretaria de Desenvolvimento do Meio Ambiente, SEMAD, pedir de providência para que sejam realizadas obras de manutenção, revitalização, onde for necessário, no Parque Estadual Ibitipoca. Em votação, os requerimentos, cada um por sua vez. Os deputados e deputadas que o aprovem, permaneça como se encontram. Aprovados os requerimentos. Agora para receber. E esse aqui também, né? Isso. A presidência recebe os seguintes requerimentos. Requerimento, comissão, número 299, deputado Douglas Melo. O deputado subscreve, requer que seja, nos termos do artigo 10, do 100 do requerimento, em tese, ser realizada audiência pública para debater a importância de eventos equestres, como rodeios, concurso de marcha, provas de tambor, cavalgadas, realizadas no Estado. De forma, são tratados alguns meios de comunicação. Requerimento de comissão da deputada Bela Gonçalves. A deputada que subscreve requer, nos termos do artigo 100 do regimento interno, ser realizada visita à nova captação de água do rio Paraupeba, no município Brumadinho, para verificar o andamento da obra, bem como a comunidade rural Ponte do Almoreimas, naquele município. Requerimento de comissão, deputada Bela Gonçalves. A deputada subscreve, requer no artigo 100, combinado com o artigo 233, regimento interno, seja encaminhada à Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, pedindo informações sobre eventuais processos de licenciamento ambiental em andamento que possam vir a impactar a bacia do rio Santo Antônio, bem como sobre ocorrência de ações e fiscalizações de atividades de garimpo ilegal na bacia. Haja vista vedação de prática no local. Requerimento de comissão, deputado. Como sou eu? Eu leio ou passo? Tá. Requerimento de comissão, deputada Ione Pinheiro, deputado Tito Torres. O deputado e o deputado subscrevem, nos termos do artigo 100 do regimento interno, seja realizada visita às obras de reparação das áreas afetadas pelo rompimento da barragem Fundão, município de Mariana, para verificar seu andamento. Requerimento de comissão, deputado Ione Pinheiro, deputado Tito Torres, deputado e deputada que subscrevem,
nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, ser realizado visita às obras de reparação às áreas afetadas pelo rompimento da barragem Mina do Corte do Feijão, município de Brumadinho, para verificar seu andamento. Requerimento de comissão, deputada Ione Pinheiro, deputado Tito Torres, a deputada e o deputado subscrevem, requer no seu do artigo 100, combinado com o artigo 128 do Regimento Interno, seja realizada visita conjunta com as comissões de Minas e Energia, a fábrica de geradores de hidrogênio verde no município de Belo Horizonte, para conhecer as instalações, o processo produtivo e potencial de participação do hidrogênio verde na matriz energética do Estado. Olá, presidente. Pela ordem, deputado Noraldino. Presidente, eu só queria me manifestar aqui, eu sei que foi só recebido os requerimentos, mas em relação ao requerimento protocolado aqui pelo deputado Douglas Mello, sobre a necessidade de realização de uma audiência pública para discutir rodeios, cavalgadas e coisas no requerimento, e quando for apreciado, nós queremos discutir o requerimento, o deputado coloca aqui... esses eventos seriam associados à prática de maus tratos. Na realidade, esses eventos, eles são maus tratos, eles não são associados, eles representam uma das formas mais cruéis de maus tratos que ocorrem no Estado de Minas Gerais, e essa comissão, eu acredito que nós teremos aí um desafio muito grande, que é de mudar essa realidade no Estado. Então, eu queria só me manifestar, quando estiver em apreciação, nós colocaremos em destaque, mas é um tema muito importante para essa comissão também, presidente. É muito importante que nós debrucemos em cima desse tema. Sem dúvida, e é o trabalho da nossa comissão, juntamente com a Comissão Extraordinária dos Animais, para a gente estar discutindo os temas, ouvindo todos os lados, como eu disse desde o início da minha eleição aqui, que... Aqui é a comissão para justamente nós discutirmos os pontos de vista de cada um. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência encerra os trabalhos, convoca os parlamentares e membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.